van. Tá na mão. Peraí, gravei ainda, pai. Aí, ó. O samurai tá dentro da minha mochila. Pegou ali na GoPro? Ó, obrigado. Sim. Arrumei o buraco dela aí agora. Deixa eu amarrar a cordinha aí. Tá onde a cordinha? Deu uma batidinha na boia, caminhota. Tá aqui na tua mochila? Aqui na... Aqui. Nossa, já pensou em pegar um sinapa hoje, pai? Porque nós tá com a isca certa e no dia certo, ó, tá quente, tá sol. A água tá quente. Pano, cadê o pano? Dá pra pegar o passagal aqui? Porra, velho. Aí. Peraí, deixa eu tirar a filmada aqui. Pronto. Porra, o tamanho desse tamanho. Só puxar, não vai pegar. Não, não, aqui, ó. Aí, saiu. Aí, segura ela. Aí, pega o samurai. Pequenininho. Agora ela não escapa, pai. Não vou afrouxar a linha não. Afrouxar a linha não. Não é pequena nada. Baixa. Isso, só baixa que ela sobe, daí
Você não cai. Será que se pegar ela aqui primeiro? Tô bem pelo olho, pai. Pera aí, aqui eu consigo tirar. Aqui é só aqui embora. Prontinho, saiu. Tá. Tentando sair, ó. Pegou pelo olho. É que o cardume encostou. Aí salvou. Meu Deus, o olho dela esbugalhou. A água parece que é pequena, mas não é. Não faz esse barulho, pega na escama dela. Vai mesmo. É grande isso aí. Boa. Vem, puxa aí. Vai pôr, não deixa aí. Deixa ela, daqui a pouquinho ela cansa. Aí ela já tá subindo. Isso, ela já tá subindo. Vai abaixo isso. Agora tá vindo. Aí, ó. É só segurar.
quase perdeu ela, só pegou no beicinho e soltou um anzol. Aí eu soltou um anzol. Já ia escapar? Já. Deixa eu botar aqui em cima, porque senão eu vou cair aí nesse molhado aí. Já tem que escapar. Aham. Tadinho, passou a noite toda. E a minha ganhou tá dele ainda. Eu não sei se ele botou o pano. Aqui, eu pego o meu aqui. Não faz mal, eu já desliguei. Eu já desliguei. Aí, ó. Aquela ali tava batendo lá. Beleza? Vixe, não tem. Tem que achar uma árvore por aí. Olha, eu peguei. Me ajuda aí pra pegar o passaporte. Ligar a câmera aqui. Ih, pequenininho. Pequenininho. Pegou? Aham. Não é tão grande, achei que era grande. Pegou na minhoca. Aí, ó, na minhoca. Olha, mano. Ilha. Dublezão, pai. Dublê. Dublê. Yahoo! Dublê, pai. O filho e o pai. Caminhoca ainda. Briga danada. Nem que pule. Trem que pula. Nem que pule. Nem que pule. Toma a linha, garoto. Toma a linha. E essa aí, cara? Olha, essa aqui tá tomando linha. Deixa eu trazer aqui. Eu vou brigar com ela enquanto não tira. Ó, tomando linha. Pode esperar o pai tirar aqui. Eu vou ficar brigando com ela aqui. Ah, seu um tarugim perto. É bom pra... Ah, pai, não tá comprando, tá comprando. Falei, pai, que ia pegar na carretilha. Ó os filhotes lá. Essa linha aqui é fininha, não pode forçar. Nós dois, pai, dublê. Tá na mão. Tá no ar. Obrigado. Olha, vai escapar aí, vai escapar aí. Não pode. Peguei que vai escapar. Pera. Segura. Aí, isso, pra soltar. Meta dentro. Dublê, pai, nós dois. Nossa, é demais, né? De novo. Vou ter que ir embora. Ah, daqui a pouco nada, não vai ficar aqui até de tarde. Aí, ó, pai. Bica ela aí de bico. Ui.
Pra tirar a minha aqui agora. Posso tirar uma foto? Pode? Já ali? Aí, Felipe, na carretilha aí, ó. Esse vídeo vai pra você aí, ó. Tá aí na carretilha. Filma aí, Lucas. Eu não tô. Segura aí. Só pra me tirar ela aqui, fazendo um favor. Aí a última vez, chega de estar fresco. Pronto. Olha o tamanho. Pode parar de filmar agora. Ah, que quer filmar, dê um jeito de filmar sozinho. Também quem mandou gastar.